aqui, Laira! Tá debaixo do meu carro! Eu acabei de achar uma touca de Papai Noel aqui no meio da rua. Eu estacionei o meu carro aqui, ó, porque eu ia levar a minha irmã embora, né? É, eu ia já embora pra minha casa, né, irmã? Aí, do nada, eu e você, a gente viu uma touca. Uma touca. É ainda vermelha. Laira. O quê? Eu vi aqui, eu desci do carro. Eu vim aqui e gravei. É uma touca de Papai Noel. Uma touca de Papai Noel. Laira, isso não é bom. É, isso não é bom, irmã. Isso daqui não é bom fazer isso, irmã. Melhor a gente não sair desse carro. Melhor. Melhor? É. Mas eu acho que eu vou pegar a touca, Laira. Ah. Ou eu deixo aqui? Deixa aqui, irmã, melhor. Se tiver uma armadilha. Será que tem uma armadilha? Acho que tem sim, irmã. Ah, não sei, Laira. Olha aqui, ó. Gente, a touca de Papai Noel tá bem aqui, olha. Eu acho que não tem armadilha, não. Eu vou pegar pra ver. Ai, gente, será que eu pego? Será que eu pego? Ai, e se tiver algum bicho aqui dentro? É melhor deixar essa touca aqui. Ai, eu vou entrar dentro do carro aqui, ó. Olha só essa rua. Tudo escura. Olha aonde eu parei o meu carro. É uma rua muito assustadora. Ô, irmã! O quê? Essa rua é muito assustadora. Olha lá pra trás. Deixa eu ver. Olha isso. Eu tô vendo, irmã. Você viu que rua escura? É muita rua escura, irmã. Eu tô com muito medo. O que você acha que a gente faz agora? Eu não sei, irmã. Faz um plano. Um plano? É. Tem certeza? Melhor, sim. Irmã, grava aqui pra mim que eu preciso falar um negócio pra quem estiver assistindo, tá? Tá bom, eu vou gravar. É o seguinte, eu vou entrar no carro aqui agora, vou começar a dirigir, eu vou arrancar a minha irmã dessa rua aqui muito escura, mas eu acho que eu vou realmente deixar a touca de Papai Noel aqui no meio dessa rua mesmo, né, irmã? É mesmo, irmã, melhor. Porque eu acho que alguma criança perdeu. Ou, irmã, é o Papai Noel bonzinho. Acho que é o Papai Noel bonzinho. Acho que ele perdeu, coitado. Se ele perdeu, ele vai voltar aqui pra pegar, irmã. Ah, é. Acho que ele já tá saindo de lá. Melhor a gente sair, porque senão... Se você pegar, ele vai ficar muito triste aqui. Verdade, irmã. Então, eu vou deixar a touca aqui. Aí eu vou e desvio, senão a roda do carro passa em cima e estraga. É, estraga e daí vai perder a roda daí. Vamos então, irmã? Vamos. É melhor, vou entrar aqui. Vambora, tá? Tá bom, vamos embora. Porque irmã, tá frio. É, tá muito frio. Já tá escurecendo, já, senão vai ter bicho aqui. Irmã, já é de madrugada. Por isso que eu tô te levando embora, cabeçuda. É mesmo. Vamos? Vamos. Então vamos, irmã. Pronta pra ir embora? Sim. Eu vou então continuar gravando, irmã. Tá bom. Sabe por quê? Por quê? Aí eu gravo eu levando você até a sua casa. E daí você grava na casa. Pode ser? Pode ser. Então eu não vou apagar esse vídeo. Tá bom. Ó, a touca já tá aqui na frente, no chão, tá bom? Tá bom, ainda bem que você não pegou. Eu não vou levar a touca pra lugar nenhum. Tá bom. Ó o segurança passando. Você viu? Sim, eu vi. Eu acho que é o segurança ou entregador de pizza. É, ou entregador de pizza. Eu adoro pizza. Pizza e lanche, né? Pizza e lanche. Tá bom, irmã. Vambora, então? Sim. Não tá mais preocupada com a touca? Não. Ó, eu vou abrir seu vidro. Tá. E você olha aí a touca no chão. Combinado? Sim. Combinado. Ah, irmã, você não tá com medo? Não. Porque olha como tá escuro aí. Você viu? Sim. Mas eu quero ver a touca. Oi? Eu quero ver a touca. Touca? Sim. Que touca? A touca que tava ali. Ah, tá. Vai passar do seu lado, beleza? Beleza. Eu vou ficar olhando daqui. Vambora? Sim.
Sim. Liguei o carro. Vamos? Sim. Depois você grava eu dirigindo. Tá bom. Vambora? Sim. Irmã, cuidado pra não pisar na roda lá no negócio. Na touca, mas ela tá aí, olha aí, ó. Ah. Embaixo na janela. Você viu? Eu vi, irmã. A toca é muito linda, sabia? Sabia. Irmã, que? Olha que rua. Pera aí, vou filmar aqui. Olha essa rua. Que rua, meu Deus. Essa rua é muito assustadora. É muito assustadora. Ai, irmã, a casa é pra lá, né? É, a casa é pra lá, essa cabeçuda. Então eu vou ter que virar aqui. Você vai ter que virar de ré. De ré? Sim. Calma aí. Ó, eu vou virar aqui, ó. Eu acho que tá vindo um carro lá na frente. É, tá vindo aqui. Ó, eu vou virar aqui, irmã. É, tá. Pra gente ir embora, tá? Tá bom, irmã. Vamos. É, vai logo, né, irmã? Já tá tarde. É. A mamãe precisa ver você, né? Ela precisa ver eu. Não precisa? Precisa. Não é verdade? É verdade. Ó, então a gente tem que andar logo? A gente tem que andar logo, senão ela vai ficar muito preocupada. Então grava eu aqui dirigindo, tá? Bom. Pra gente poder ir, beleza? Beleza. Olha lá a sua cadeirinha lá atrás. Eu tô vendo. Gravou? Sim, eu gravei. Tá tudo certo aí? Tá tudo certo. Gravando tudo? Sim. Tudinho? Tudinho. Vamos pra casa, porque deu vontade de comer pizza hoje. Laira! O carro! Irmã, filma lá, irmã! Calma aí, carambola! Irmã, o que é aquilo vindo? Eu não sei, irmã, o que é aquilo? Laira! O Papai Noel! O Papai Noel, irmã, que medo! Ai, calma aí! Laira! É o Papai Noel assustador! O Papai Noel assustador, irmã! Ele tá vindo na frente do carro, irmã! Laira, fecha o vidro, porque eu acho que ele vai vir perto de nós. Laira, fecha. Irmã, ele vai vir aí, Laira. Gente do céu. Ele tá se aproximando do carro. Calma aí, Laira, ele tá vindo pra cá. Não faz barulho. Olha isso, irmã. Olha a cara dele. Peraí. Ai, ele tá olhando pra cá. Ai, irmã, tô com medo. Eu também tô com medo, irmã. E agora? Ele apareceu na frente do carro. Sim. Irmã, o que a gente vai fazer? Calma aí, irmã. Não sei. Calma aí. Já sei. O quê? Eu vou desligar o carro, Laira. Tá. Ah, ele sumiu. Cadê ele? Ai, abre o vidro. Fecha o vidro, quer dizer. Fecha. Ai, vai logo. Fechou. Laira, que? Cadê ele? Não sei onde ele tá, irmã. Cadê ele? Mas ele sumiu. Ele também sumiu. E se ele aparecer aí no seu vidro? Não, irmã, ele não vai aparecer, não. Laira, eu tô vendo alguma coisa. O que, irmã? Cadê? Ai, não sei, irmã. Eu também não sei, sumiu ele. Laira, a gente precisa sair daqui. É mesmo. Eu vou dar ré, Laira. Olha lá ele lá. Cadê? Olha ele aqui, Laira. Cadê ele? Tá debaixo do meu carro. Sério? Peraí, vambora. Eu acho que tá vindo segurança ali.
falo pra ele tudo. Ah, não. É um entregador, irmã. Esse aqui é um segurança. Você já falou pra ele tudo. Nossa, irmã, que medo. É, dá medo. Ai, segura aqui que eu tô dirigindo, irmã. Tá bom. Segura. Segura aí, irmã. Tá bom, tô segurando, irmã. Nossa senhora, eu não acredito que isso aconteceu, irmã. Ô, irmã. Oi. Ó, se fosse só você, pensou ele ia tá aí perto de você, tá? Eu sozinha? É. Não fala uma coisa dessa, ainda bem que você tá comigo, irmã. Ainda bem. Ainda bem, tá? Ainda bem que eu tô aqui te cuidando. Ainda bem que você tá me cuidando, Laira. Ele quase quebrou o vidro do meu carro. É mesmo, irmã, quase. Mas ainda bem que ele não quebrou. Ainda bem que você tá saindo. Sim. Vambora, vambora. Não fala nada. Vai que ele aparece. Tá.